Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vós que sois o imutável, Deus fiel, Senhor da história, nasce e morre a luz do dia, revelando a vossa glória. Seja tarde luminosa, uma vida permanente e da santa morte o prêmio, nos dê glória eternamente. Escutai-nos, ó Pai Santo, pelo Cristo nosso irmão, que convosco e o Espírito vive em plena desprezado e sem beleza, homem das dores, habituado ao sofrimento. Meu Deus, por que me abandonaste? Ficais longe de meu grito e minha prece. Ó meu Deus, clamo de dia e não me ouvis. Clamo de noite e para mim não há resposta. Vós, no entanto, sois o santo em vosso templo, que habitais entre os louvores de Israel. Foi em vós que esperaram nossos pais, esperaram e vós mesmos libertastes. Seu clamor subiu a vós e foram salvos. Em vós confiaram e não foram enganados. Quanto a mim, eu sou um verme e não um homem. Sou o opróbrio e o desprezo das nações. Riem de mim todos aqueles que me veem. Torcem os lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, Ele o liberte. E agora o salve, se é verdade que Ele o ama. Desde a minha concepção me conduzistes, e no seio maternal me agasalhastes. Desde quando vim à luz vos fui entregue, desde o ventre de minha mãe sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, porque padeço.
Ficai perto, pois não há quem me socorra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Por touros numerosos fui cercado. As feras de Bazã me rodearam, escancararam contra mim as suas bocas, como leões devoradores a rugir. Eu me sinto como a água derramada, os meus ossos estão todos deslocados. Como a cera se tornou meu coração, e dentro do meu peito se derrete. Minha garganta está igual ao barro seco, minha língua está colada ao céu da boca, e por vós fui conduzido ao pó da morte. Cães numerosos me rodeiam furiosos, e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés, e eu posso contar todos os meus ossos. Eis que me olham e ao ver-me se deleitam. Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe. Ó minha força, vinde logo em meu socorro. Da espada libertai a minha alma, e das garras desses cães a minha vida. Arrancai-me da goela do leão, e a mim tão pobre desses touros que me atacam. Anunciarei o vosso nome a meus irmãos, e no meio da assembleia hei de louvar-vos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eles
repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Prostrem e adorem o Senhor, todos os povos e as famílias das nações. Vós que temeis o Senhor Deus, dai-lhe louvores. Glorificai-o, descendentes de Jacó, e respeitai-o, toda a raça de Israel. Porque Deus não desprezou nem rejeitou a miséria do que sofre sem amparo, não desviou do humilhado a sua face, mas o ouviu quando gritava por socorro. Sois meu louvor em meio à grande assembleia. Cumpro meus votos ante aqueles que vos temem. Vossos pobres vão comer e saciar-se, e os que procuram o Senhor o louvarão. Seus corações tenham a vida para sempre. Lembrem-se disso os confins de toda a terra, para que voltem ao Senhor e se convertam. E se prostrem adorando diante dele, todos os povos e as famílias das nações. Pois ao Senhor é que pertence a realeza. Ele domina sobre todas as nações. Somente a ele adorarão os poderosos, e os que voltam para o pó o louvarão. Para ele há de viver a minha alma, toda a minha descendência há de servi-lo. As futuras gerações anunciará o poder e a justiça do Senhor. Ao povo novo que há de vir, ela dirá: eis a obra que o Senhor realizou. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que se prostrem e adorem o Senhor. É pela graça que sois salvos, mediante a fé, e isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras,
para que ninguém se orgulhe. Que na terra se conheça o seu caminho e a sua salvação por entre os povos. Senhor Jesus Cristo, que fizestes o ladrão arrependido passar da cruz ao vosso reino, aceitai a humilde confissão de nossas culpas e fazei que no instante da morte entremos com alegria no paraíso. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.